Está começando agora a Operação Mel Carniça. Essa cachorra caramelo se esfregou em alguma carniça que nós não sabemos onde está. Nós não sabemos onde está e ela está fedida num nível assustador. Aí, ó. Banho na Mel. Aí. Espera aí, Mel. Pai, foi bem desse lado aqui que ela, ela se esfregou. Fica quietinho. Dá um banho bem, bem dado na Mel agora. Galera, vocês não estão ligados, nós não sabíamos de onde era o fedor, cara, mas era um fedor muito forte. A gente andou a chácara inteira, cara, procurando onde essa cachorra se meteu com esse cheiro. E nós não achou, cara. É um churume, parece, cara. Negócio forte mesmo, cheiro horrível. Ainda bem que ela gosta de tomar banho. Aí, galera, fica quietinha. Peraí, não. Só foi sem falar. Sair, só fica foi aí. Falar. É só peraí, apertar, Mel. É só apertar, pai. Aperta aí. Pera, Mel. Você dá um clique aí, só. Aí. Peraí, Mel. Deixa eu botar bastante sabão aqui. Peraí, Mel. Peraí. Aí, tá bom, pai. Tá lavando um. Um urso. Não bota agora, não. Peraí. Vai, não bota agora, seu pai. Deixa eu fechar. Você tomou um banho desse, né, Mel? Olha a cara da miliante. E papai dava banho. Você lembra? Aí, que cheiro bom. Como pode, né, cachorro? Onde ela se meteu? Caraca, galera. E ela fica suave, aí. Nozinha, você tá tomando banho? Ela tá triste porque tirou o cheiro dela. Pô, tinha passado um perfume aí pra vocês. Eu acho, pai, vai ter que dar uns dois banhos desse shampoo aí. Ainda bem que tá sol hoje. Senão você não entra dentro de casa. Oxe. Fedida, cara. Agora, se você for lá de novo, da onde você arrumou isso... Você não, se ela voltar casa, lá, não, ela viu? Tá perdida. Ela vai ficar no quartinho. Aqui, ô, Mel, tá todo mundo... No canil, meu. Tá todo mundo falando pra arrumar um parceiro pra você. Pra você correr junto aí. Você quer? Hein, Mel? Rolar na carniça junto? Não, e ela fica muito triste aqui, parece aqui, que tá. Gente, aqui, ó. Ai. Aqui, ó. Peraí, meu. Peraí que depois você. Peraí. Na garupa. Peraí. Calma aí. Na bunda ela não gostou, não. Peraí, calma aí. Deixa esse shampoo aqui, ó. Ah, tirou. Tirou? Ih, Mel Lisboa. Meteu louco, hein? Aí, tá vendo? É só não pular na carniça. Pronto. Vai secar. É, aí não. Aí não. Vai pra ali, pro sol. Aí não. Não! Sofá não. Tá toda molhada? Vai correr. Vai na grama ali em cima, vai. Ali na grama, ainda pensa. Aí sim, hein? Agora já pode abraçar de novo. Caraca, mano. Ô, na moral, eu cheguei ali, ó. Ela tava aqui, eu tava sentindo um fedor. Nossa, de carniça. Cara, ela passou ali perto da geladeira, não louco. E aí eu fui ver o que que era, se ela tinha comido alguma coisa. Eu vi duas manchas assim, no corpo dela. Eu passei o dedo, eu quase vomitei, cara. Mel, aí não. Lá. Lá, tem uma toalha aí, pai? Alguma coisa pra passar nela? Vai te derrubar. Aí, secamos ela. Agora você tem que correr. Pegar a bolinha e jogar pra ela. Olha que cheiro que ficou. Cara, eu tô doido atrás desse lugar que ela se esfregou, cara. Porque onde tiver aquele fedor, cara, você pode ir. Pode parar. Tem alguma coisa morta. Caraca, olha o box dos beija-flor, velho. Aqui na minha frente. Oi. Olha aqui, ó, na minha cabeça, ó. A treta. Cara, onde será, cara? Aqui tem uma passagem de água, só que é água da chuva, né? Tô achando que foi lá pro fundo que ela se esfregou. Carniça. Cenas peculiares da chácara do meu mundo, minha vida. Meu pai lavando uma geladeira de cueca.
E eu gosto de pescaria. Tudo a vida gostei. Hoje não tô pescando mais por causa da... Aí, galera. Visão, né? Resolvi fazer umas porçãozinhas aí pro meu pai comer, ó. Fiz uma de camarão, fiz uma de tilápia. Gostou, pai? Nossa, olha esse cenário que o Torres Momental, mano. Eu não sabia que você fazia uma expulsão tão boa assim, viu, cara? Ah, cara, isso é demais. Olha, aí, mamãe, olha a alegria. Colamos no pesqueiro aqui, ó, tamburi. Tadinha. Aí, Ana, vai fazer o campeonato de pesca tambaqui aqui, ó. Tô combinando já. Aquele que cancelou por causa da pandemia, aquela época lá, a gente vai marcar a data de novo. Aí quem vai vir ser juiz aí é o Torres Mumem. Vai vir de semana para pescar. Torres Mumem, juiz. E o meu sogro aí, ó, vai ser o juiz do campeonato. Ave Maria. Hã? O juiz deu? Não vai. Um homem exigente, igual não coloca o juiz, não. Não pode nem pensar. Viu? Aí os gado. Olha, tem até uns gado lá, olha. Ela que é a juíza. A Isa. Izinha vai ser juíza? Vai ser juíza ela. Aí viemos comer umas porções no pesqueiro, sextou. Mas tá uma delícia mesmo. Já plantamos milho hoje mesmo. Hoje foi o dia, né? O que falou? Mestre do quê? Hã? Hoje foi o dia, já plantamos milho, já. Olha que lindo. Viemos tudo. Olha que linda aquela... Mãe, tô no pesqueiro. Tá no pesqueiro. Vou ver os peixes ali, vem ver. Vai ver os peixes, coisa linda. Vai ser minha pescadora. Dá um tiquinho de sorvete, que sorvete é mó bom. Botou de tilápia já lá. Pai me põe sentada. Cuidado. Pai me põe sentada, me agarra assim, ó. E eu fico lá vendo os peixes, ó. Olha os peixes. Olha quanto peixe ali. É tilápia? É. Só tilapão, mano. Olha que visu, galera. Que gostoso esse lugar. Olha que coisa linda. Oi, mãe. Oi. Oi, Dedê. Quem é o Dedê da minha vida? Tô vendo peixe, mãe. Tá vendo peixe, nada. Eu vou pescar com o pai aqui em breve. Vai ver na hora que elas encostar. E aí? Deixa eu segurar ela. Ah, mas tá tomando uma. Deixa eu encostar meu papo. Você acha que vai dar bom isso aí? Olha que coisa linda. Isa! Olha esse boneco aqui bate. Olha, Isa! Isa! Olha, Isa! Oi, Isa! Deixa eu botar ela aqui de frente, aqui, peraí. Aí, Isa, ó. Aí, ó. Oi, Isa! Aí, ó. Vamos ver, papai? Olha lá. O que tá rolando aí, João? Tentando pegar uma tia. Quer ver meu pé, papai? Olha, meu pai. Pai, cuidado aí escorregar, hein? Tem que ter cuidado no peito dela aqui, pai. Segura no peito dela. Tem que ter cuidado aí nele. Segura no peito dela, que ela vai pra frente. Será que vai pegar um peixe? Não, aqui, ó. Olha, mãe, ó. Oi! Oi, Isa. Oi, Isa. Só olha, não. Agora aqui, ó. Oi, vamos ver, papai. Olha, ó, paizão. Ó, paizão. Não é possível que ele vai ter medo que o vovô vai largar você. Cuidado, seu Demi. Ó, meu pai. Olha o chinelo. Olha o vovô, olha o papai, olha o papai, Isa. Oi, seu pai já saiu. Não acredito. Cara, nunca mais. Eu liguei só... Oh, liguei na hora. Liguei na hora a câmera pra mostrar a Isa. Olha lá, pai, pegou. Olha o perfil aí, ó. Perdeu, perdeu. Olha o pé frio aí! Olha a tilapinha! Nossa, que linda! Olha, Isa, olha o peixão que o papai pegou, Isa! Olha lá, Isa, o peixão, olha! Ai, gostoso demais, hein? Deu só lucinha nela. Deu. Será? É frio? Acho que não, vou colocar uma cobertinha. Cara, é top demais! É boa? É bonita! Cara, só levou! É? Cara, delícia, olha! Olha a varinha. Pra deixar. Nossa, cansar. Que Pera aí, vem pegar um agora, vem. Solução. Era pro seu pai ficar pra ele pegar um. Opa, era pra você ir lá pegar. Não, deixa ele pegar. Agora tá vai bater um atrás da outra, porque... Essa chumbadinha, ela desce, então a cevinha desce. Olha lá a onta batendo lá. Ih,
Isso aqui é deixar só cansar. É. Passar no dedo, velho. Ele, você mesmo. Pegou ele falando? Eu liguei a câmera pra falar que ele ia assar no dedo caso o João pegasse uma tilápia. Nossa, eu liguei e pegou a tilápia. Deu tempo, né? Não deu tempo. Oi, linda. Olha o tamanho dessa tilápiona aqui, ó. A tilápia aqui, ó. Oi, tilápia. É, a mãe vai pegar você já. Nossa, João, vamos levar, porque é bonito, hein? Não pode levar, pode? Pode levar? Eu acho que pode. Pode. Paga por filho. É boa, João? Foi, meu amor. Dá um quilo? Olha aí. Tá o seu Lúcio. Olha. Hein? Dá um zoom aí, amor. Bonita, né? Dá mais de um quilo. Olha. Olha. Que é pescador. Vou soltar, hein? Vai. Pega esse maior aí pra nós. 10 minutos eu precisei pra pegar um peixe. Caraca, moleque, tá chovendo gelo. Olha lá. É pedras de gelo, vamos testar agora aqui o negócio. Jesus! Se não furar agora, não furamos nunca mais. Meu Deus, é muito gelo. É muito gelo. Vai furar a placa de policarbonato ou não? Pai nosso, que estás no céu. Já molhou tudo aqui, não aguentou a vazão de água. De onde tá vindo essa água aqui? Eu acho que tá vazando água do... do tubo aqui. De onde tá vindo? Eu acho que é daqui, é trovão. Chuva de vento. O quarto da Isa deve estar molhando, meu Deus. É muito gelo. Acalmou. Voltou. Eita, Laia. Negócio tá bruto. Se eu não chego em casa, o quarto ia molhar inteiro. A Helene deixou tudo aberto. A cabeça de priquito. Tá vazando aqui, hein? Tem mais um vazamento ali. Deixa eu puxar aqui pro lado. Ah, essa chuva aqui é pra testar mesmo o trem, hein? Ai, amado. Cheguei aqui. O nosso quarto aberto, a janela. Se eu não chego, maluco. Falar pra você. Teria ensopado aqui, ó. Olha aí. Puta, minha bike deve estar pegando mó chuvão, hein? Só de casquela. Caraca, essa água que invadiu aqui foi que o vento veio de assim, ó. Aí entrou tudo aqui dentro. Espero eu. Mas é, a água tá vindo daqui descendo. Você não tava com água aqui, né, galera? Descendo do tubo. Jesus! Que chuva bonita, hein? Os milho lá do meu pai vai explodir agora.